Oi, gente, bem-vindo ao canal Vlog Mais, depois de muito tempo, eu sei, 5 dias, 4, é mais ou menos o que eu estou demorando mais, 4, 3, 5 dias máximo, né? Bem, hoje eu tô com a voz melhor, acho que dá pra vocês ouvirem, tá mais grossa, mas dá pra vocês ouvirem a voz, penso eu, do que... Eu já cheguei do trabalho, já tomei banho, já são 4h30 mais ou menos. Já tomei um café e vou ter que ir ao mercado buscar ingredientes para sopa. Eu vou fazer uma sopa bem quente, que meu marido hoje chega tarde. E eu também não estou assim virada para comer coisas pesadas. Preciso de uma sopinha quente, meu filho também. Então, vou buscar coisas no mercado e vou ver se acho também água do mar pra pôr no nariz. É um spray que tem, que ajuda. E assim, eu vou ao mercado e vocês vão comigo, ok? Vamos então. Olha o like. Ah, e se inscreva. Depois tem que dar ali um jeito na cozinha. Head up in the clouds, oh my, since I met you. Ooh. Heart out of my sleeve, now what will I do? Bom, gente, cheguei. Aí, o que que eu comprei? Comprei esse café com leite com baunilha pra tomar quentinho. Comprei um saco de limas pra eu fazer água e pôr a lima lá dentro. Bastante vitamina C. Comprei iogurte pra levar pro trabalho. Comprei morangos porque estava na promoção. Comprei repolho, couve, couve-coração, que se diz, né? Comprei pão pra pôr ali no forno, pra que meu marido gosta de comer sopa, mas molhar o pão. Comprei isso aqui pra eu fazer agora um lanchinho, porque eu vou esperar ele pra comer. Então, como ele chega tarde, eu vou ter muita fome, então...
ter que guardar esse arroz aqui. Meu marido encontrou um preço mesmo muito bom. Um saco de 4 quilos. E ó, 4 quilos. Muito barato. Então, só tenho ali que guardar aquela louça ali. Well, tenho aqui roupa secando por todo lado, não é verdade? Tem a minha sala bagunçadinha, mas isso eu não vou me preocupar muito. Vou fazer um lanchinho e depois vou começar a fazer a sopa. Não vou poder lavar roupa, porque a Isabela lavou a roupa dela e pôs hoje pra secar. Não tenho espaço. Então eu vou fazer um lanchinho, relaxar um bocadinho e vou começar a fazer a comida e alguma lida da casa. Ok, sim? Vamos lá então. Quer relaxar. Bem, já tô cozinhando a sopa, né? Isso aqui eu vou bater com a varinha mágica e depois vou pôr a couve, espinafre. Vou pôr essa massinha aqui e vou pôr mais linguiça. Who knows what you think about me? And I know I shouldn't care. I really tried my best, but I can't make you happy. And I can't stop dying for you. I don't know why we couldn't work this out. Because you know I tried the best I could. I don't know how or what I could have done better. Baby, I really tried the best I could. Can't stop time for you. Tá lavadinho, eu não vou pôr. Elas estão gordas. Tá?
Eu tô até com medo quando for levar elas ao veterinário pra dar vacina. Porque o veterinário já vai me chamar a atenção dizendo que elas estão muito gordas. Gente, meu quartinho tá assim, olha. Tem essa... Hoje tratei de roupa. Trouxe agora pra cima pra guardar, mas não vou fazer nada hoje. Fiz comida, fui ao mercado. Andei aí dobrar roupa, separar roupa. E desde, né, que eu voltei de viagem, não arrumei isso. Tem a minha mesinha. Posso fazer amanhã. Amanhã eu vou fazer janta outra vez, mas tenho aí tudo em casa, não preciso ir ao mercado. Então eu posso arrumar esse quartinho e faço mais um vídeo. E conversamos. Dia 1 de abril eu começo no novo horário, de 5 a 1 da manhã. Então vamos ter mais vídeos, ok? Eu agora vou tomar o meu chá. E essa bagunça vai ficar... Ah. Para amanhã. Well, sempre caindo coisas. Tá aqui, olha. Aqui são as cobertas, tá, gente? Não é roupa, não. Só tem o meu casaco para amanhã. Isso aqui é tudo mantas. Vou pôr agora meu pijaminha. Meu chazinho já tá aqui quentinho. Já tenho despertador pra amanhã. Água. Fazer o meu skincare da noite e vou dormir. Por ali meu uniforme, que amanhã eu só acordo e me visto. E é assim. Eu vou tomar meu chá, meu pijaminha, tá? Se inscreva, você não vai se arrepender. Deixa o seu like. É, esse canal vai melhorar, eu prometo, tá? Com mais vídeos. Dia 1 de abril eu começo o novo horário. Vou fazer mais vídeos. E vou mudar também mais o canal. Vou entrar com mais informação sobre a Europa. Se vocês gostarem, claro. E é assim. Fiquem comigo. Até o próximo vídeo. E eu digo, bye.